number bolhas. E um, e dois, e um, dois, três, quatro. Uma number bolha e eu, contando que é seu e meu. Um pano fofinho, o sol tá bem quentinho, e uma melodia vou assoviar. Uma number bolha e eu. Um bolo, um, um sol, uma number bolha e eu. Duas number bolhas e eu, contando o que é seu e meu. Os sapatos vou tirar e pistas procurar, e uma melodia vou assoviar. Duas number bolhas e eu. Um, dois, dois sapatos. Uma, duas, duas pistas. Duas number bolhas e eu. Três number bolhas e eu, contando quem é seu e meu. Brincando de esconder e abelhas pra se ver, e uma melodia vou assoviar. Três number bolhas e eu. Uma, duas, três. Três árvores. Uma, duas, três. Três abelhas. Três number bolhas e eu. Quatro number bolhas e eu, contando que é seu e meu. Com portas a abrir, refrescos e sorrir, e uma melodia vou assoviar. Quatro number bolhas e eu. Uma, duas, três, quatro. Quatro portas. Um, dois, três, quatro. Quatro canudos. Quatro number bolhas e eu. Cinco number bolhas e eu, contando que é seu e meu. Estrelas pra olhar e o carro estacionar, e uma melodia vou assoviar. Cinco number bolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco estrelas. Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco carros, cinco number bolhas e eu. Seis number bolhas e eu, contando que é seu e meu. Bastões eu vou jogar, outro aqui pra brilhar. Seis number bolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Bastões. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis truques, seis number bolhas Sete number bolhas e eu, contando que é seu e meu. Voando com a pipa colorida, luzes divertidas, coloridas. Sete number bolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete pipas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete luzes, sete number bolhas e eu. Oito number bolhas e eu, contando que é seu e meu. Meus pratos a girar, super octo girar, e caixas levantar. Super number bolhas! Oito number bolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pratos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito caixas. Oito number bolhas e eu. Nove number bolhas e eu, contando que é seu e meu. Agora vou passando sinais ignorando. Nove number bolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove cipós. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Nove sinais, nove number bolhas e eu. Dez number bolhas e eu, contando que é seu e meu. Usando canetinhas, olha as galinhas. Dez number bolhas e eu. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez canetinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez galinhas, dez number bolhas e eu. Dez canetinhas e dez galinhas. Nove cipós, nove sinais. E oito pratos e oito caixas. Sete pipas, sete luzes coloridas. Dez truques e seis bastões. Cinco estrelinhas, cinco carrinhos. Quatro portinhas, quatro canudinhos. Três arvorezinhas, três abelhinhas. Dois sapatinhos, mais duas pistas. Pano fofinho, sol bem quentinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. E mais um é igual a 11. Eu sou o 11 e eu amo futebol. Vamos jogar futebol. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. E mais um dá 11.
seguimos pra vitória. Nos damos bem com a 10 em campo e um goleiro também. E não tem mais pra ninguém. Nós vamos muito além com 10 e 1, 10 e 1 e o 11 aqui também. Uniforme, o uniforme. Um pra cada number block, o uniforme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E mais um 12. Um chapéu, um pra cada number bolha, um chapéu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Com mais um dá 11. Seguimos pra vitória, nós damos bem. Com a 10 em campo e um goleiro também. E não tem mais pra ninguém, nós vamos muito além. Com 10 e 1, 10 e 1 e um 11 aqui também. 10 e 1 dá 11. Os number blocks estão em campo para a grande partida. E seu capitão, o 11, parece estar pronto para levar a equipe à vitória. Tem alguma coisa errada? O que pode ser? Eu esqueci de uma coisa. O outro time! Precisamos de mais 11 jogadores. Number Boys! E começa o jogo! E as Number Bolhas começam com a bola! Elas chutam alto em direção ao gol! E é uma defesa! Comemoração 1! A 1 joga para o 2, que passa para... Isso mesmo, para 3! 4... 5... 6... 7... 8... 9... Agora passa aqui pro 11! A 10 passa! O 11 salta de cabeça e... Se divide em 10 e 1 para alcançar a bola! Incrível! E... Defendeu! Que defesa! Todos juntos somos 11 e vamos dar nosso suor! 10 e 1, 10 e 1, o 11 é o melhor! Para a Number Bolha, que encontra a Number Bolha e dá um passe de cabeça para a Number Block. É o 11, que passa de cabeça para o 11. E é o 11, vai 11, vai 11. Seguimos para a vitória, nos damos bem. Com a 10 em campo e um goleiro também. E não tem mais pra ninguém, nós vamos muito além. Com 10 e 1, 10 e 1 e um 11 aqui também. Com 10 e 1, 10 e 1 e um 11 aqui também. Sai contar até 20. Sei contar até 20. Sabemos contar até 20. Todo mundo conta até 20. Eu conto até 20, blocos a brilhar. Contamos até 20, é só a gente se arrumar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Contem até 20 e o nariz tampar. Contamos até 20 com os dedos pra ajudar. Hã? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Quem conta até 20? Quem conta até 20? Contamos até 20. Todos contam até 20. Contamos até 20 como você preferir. Conte até 20 numa voz que faça rir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vou te dizer o que seria divertido de fazer. Que tal contar de volta pro início e ver? 20, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Se tem 10 galinhas e olha quantas pernas tem.
E cada galinha vai e põe dois ovos marrons também. E os filhotes tão amarelinhos, nascem todos bem. Tá na hora de você começar a contar até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Quem conta até 20? Quem conta até 20? Quem mais conta até 20? Nós contamos até 20! Somos 10, 2 e dançamos pra valer! Contamos os sapatos sem a gente se perder! 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 e 20! Ha! Se você vê 5 cavalos, quantas pernas tem? Se vê 4 estrelas do mar, quantas pontas vai contar? Se um monstro com 20 pernas vai se ajoelhar. Pernas! Pode contar até 20 e começar. Ah, é? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ah, obrigado! Já contamos até 20 em 1 e 2. Adivinha quem vem agora? Eu! Olhe, meus amigos, nós também vamos contar. De 4 em 4, contem 20 e nós vamos chegar. 4, 8, 12, 16, 20. Todos estão prontos pra ver de uma vez. De 5 em 5, vamos mostrar pra vocês. 5, 3, 15, 20. Ei! Por que vocês passaram a minha vez? Eu posso contar até 20. É só me escutar. De 3 em 3, eu posso contar. 3, 6, 9, 12, 15, 18, oh. 21. 20 é muito bom, mas depois chega mais um. Se conta até 20, agora conte até 21. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Quem conta até 20? Eu sei contar até 20. Contamos até 20. Todo mundo conta até 20. Todo mundo conta até 20. Temos muito mais pra explorar. Sua vez! Nossa vez? É a nossa vez? Tome seus lugares! É a nossa vez de fazer um show pra vocês! Oh, eu acho que nós servimos de inspiração. Era uma vez uma bolha que caiu do céu! Eu sou a um! Que divertido! Sou eu! Ah! Um espelho mágico! Olá! Olá! Eu sou a outra um! Um! Dois! Eu sou o dois! Muito prazer, hein? Ei! Pra onde ela foi? Somos nós dois! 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 E mais um dois é igual a... Quatro! Quatro bolhas podem ser os vértices de um quadrado. Mas não é só isso. Retângulo! Pipa! Losango! Paralelograma! Ui! Eles aprendem tão rápido. 4 com mais um 4 é 8. Super Octobolhas, acenar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acenar! É! Não, não, não! Eles não estão indo na ordem. Eles estão pulando alguns números muito importantes. Não, não, não! Vocês não estão indo na ordem. Vocês estão pulando alguns números muito importantes. Como eu. Era pra isso aí ser eu? Cadê minhas bolas de malabarismo? Nós não precisamos de bolas de malabarismo. Nós somos as bolas de malabarismo. 1, 2, 3. Vamos colocar todos em ordem, por favor. Formem uma fila, números, e vamos ver quem está faltando. 1, 2, 3. Então, 2, você fica ali, eu fico aqui. E o 4? Uma fila.
fila de números. Isso é ótimo. Isso mesmo. Um lugar pra todo mundo. Vocês, super octobolhas, vocês são 4 mais 4. Então, vocês vão 1, 2, 3, 4 espaços pra frente. 4 mais 1, 2, 3, 4 é igual a 8. Agora, para preencher as lacunas, Number Bolhas, avante! Um, dois, três, quatro! E 5! Toca aqui! 6, 7, 8, 9! 10! Batam palmas agora! Igual a 2. Olha o nosso equilíbrio. 3 e 2 é igual a 5. Olha o nosso equilíbrio. Agora olha o nosso desequilíbrio. 3 é menor que 7. 8 é maior que 2. Nós somos iguais quando o nosso peso é igual. Eu adoraria jogar esse jogo. E agora pro nosso grande finale! Number Bolhas apresentam números triangulares! Triângulo! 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 De quantas Number Bolhas? Muitas! Legal! Que legal! Mas que maravilhoso show! Com tantas ideias novas! Tem mais! Tem mais! Tem muito mais pra explorar! Eu acho que nós fomos uma grande inspiração!